mesmo isso? Tá filmando bosta nenhuma, não. Aí, agora sim. Amiga, vai salvar. Tá filmando nada, não. Canal Zoonoses. Não, vai pegar não, vai ser poluído. Acendeu? Fecha. A fitinha do fio aí, ó. Esqueci, era pra ter atravessado a rua. Abri ela, mano. Tá mais começando pra ver. Ah, entendi, mano. Assim, ó. Fecha, ó. Já vai, ó. Só tem, gente. Vai fazer virar ela. Vai dar assim, ó. Amorosinho, não tem uma parada. Jesus, que calor. Aí, deixa aí. Vai, vai. Deixa balão de 10 metros. Chepeira, teu vinho aí, primeiro pima do ano aí, ó, representando, hein? Aqui na Coab 2, Taquera, tamo junto. É nóis, forte abraço. Aí, ó, Chiquinho aí, ó, Isé, o Chapa. Da hora, hein, pão? Olha lá, como é que foi? Ó, até a madrinha presenciou o balão aí.